tenho um grupo qualificadíssimo, eu tenho hoje 12 atletas que estão relacionados, e fora os caras que não foram relacionados, eu quero que cada um de vocês participe um pouco, dê o máximo de si, que a gente possa fazer tudo aquilo que a gente trabalhou, beleza? Foco no nosso trabalho, foco no que a gente trabalhou, porque a gente tem um grupo muito qualificado, beleza? Que Deus abençoe a todos, que ninguém se machuque nessa quadra aí, que a gente possa sair com um resultado positivo. Gente, ó, só antes da gente ir pro jogo. Hoje é um dia que eu quero que a gente massifique a nossa confiança. Eu quero que a gente faça o nosso trabalho. A gente tá jogando numa quadra que a bola corre bem, a gente vai jogar com uma bola boa, nosso time tá preparado. Controlem o tempo do jogo, beleza? E, gente, ó, no nosso esporte a gente tem que provar cada dia. Então hoje é mais uma oportunidade pra gente provar por que, que a gente é campeão, por que, que esse time aqui é vencedor. Então vamos mostrar nosso trabalho, não vamos dar chance pra ninguém, começar 100% e finalizar 100%, tá? Vamos passar por cima. E Vitinho, boa sorte, boa estreia, você tá aqui porque você é bom, todo mundo confia em você. Então se tiver a oportunidade de entrar, joga sua bola e conte com a gente. Feliz. Vamos, Ceará. Fechou? Só pra finalizar assim, ó, a gente teve uma semana excelente. Agradecer a Deus todo dia por estar fazendo... Tu tá podendo trabalhar, velho. Trabalhar com saúde, ver todo mundo bem, todo mundo lutando. Ver nosso time inteiraço pela primeira vez. O professor podendo escolher quem ele quer jogar. E é gratificante ter esse... Pô, esse é o Ceará. Começa a crescer, começa a identidade do time. Não tem uma lisa pra ninguém. Nosso time é pau toda hora. Beleza? Agora, vamos juntos. Vamos, pô. 3, 2, 1. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia dai hoje seu, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Vamos! 1, 2, 3, será! Vai, falou. Yeah!
feliz, mais uma vitória, a equipe se portou muito bem, a evolução é nítida do nosso trabalho, né? Os atletas vêm comprando a ideia e agora a gente tem o jogo da volta, né? Contra o Jijó, com um clássico em casa. A gente espera fazer uma grande partida e de antemão convocar toda a torcida do Vozão para nos ajudar nesse jogo, que a gente sabe da importância, né? E a gente joga quinta e depois terça pela Copa do Brasil. Então, semana importante, muito bom começar com vitória. E a gente espera dar sequência aí, que dê tudo certo. Tamo junto.